A seleção brasileira contra a Argentina. Aí vem ele. O João falou assim, ó. Você também. Deixa eu voltar lá. Vamos lá, vamos fazer o seguinte. Vamos para a imagem do campo, que os times vêm aí. Eles já estão chegando, já vão se apresentar. A gente mostrando desde o início para você. Neste primeiro tempo, um jogo de muito respeito, repito, um dos grandes clássicos do futebol mundial. Eu nunca tive dúvida de afirmar. Você concorda, Caio? 100%. A batida pro gol e vai para fora. Aí tocou de cabeça. Galvão, esse time não tem frescura, desculpa dizer isso. Eu tô na sua posição, se você vai pra mim, a gente roda. É quem quer ser campeão, é quem joga pra vencer sempre. Não sei até quando eles vão se entender assim, mas enquanto eles estiverem com essa consciência, aliado ao talento que tem, vai ser uma equipe quase imbatível. Ele preferiu bater para frente. Essa enfiada de bola na frente. A seleção brasileira. A seleção brasileira. Chegou para ali para tirar dele. Parte. Trabalha de lado. Diga. Quando eu falei que pode ser punido, é multado, vai doer no bolso. Geralmente são 10 mil euros, 40 mil reais. É porque independe do árbitro colocar na soma ou não, né? Ah, tem um tribunal, tem auditores, promotores, tem todo mundo lá em cima vendo o jogo, pela televisão, no estádio. E não tem que ele vai marcar julgamento para não sei quanto vai doer, semana depois não, já sai na hora. Claro. Amanhã já sai. A punição é rigorosa em cima do jogo. Tirando de cabeça. Argentina. Partiu, levou bonito, linha de fundo. São dois times que fazem poucas faltas e eles chutam muito pouco em gol também. A ótima enfiada de bola na esquerda. A seleção brasileira. Marcação em cima dele, ele briga com a bola. Levou vantagem, a torcida gostou. Limpou o lance, bonito, é hora de bater pro gol, perna esquerda, bateu pro gol.
Aí pode ser um bom momento. Todo o recuado faz a primeira linha de defesa com dois jogadores aí, já na, praticamente na sua intermediária. Arnaldo, arbitragem absolutamente tranquila até agora, né? Tranquilo, e o árbitro se destaca pela sua colocação em campo. Tem 36 anos, um bom preparo físico. Tirando de cabeça. De qualquer maneira, chegou por lá. Está ajudando para fazer o corte. Direto pela linha de fundo. Aí é tiro de meta. Tempo vai passando. Vamos para 30 minutos. Vem trazendo para o meio. Puxa mais atrás. Agora vai virar um outro jogo. Agora a guerra... Tem a chance! Partiu, levou bonito. Linha de fundo. Brigou pela bola e recupera. A ótima enfiada de bola na esquerda. Tabela rápida. E dois que sabem muito de futebol. Saiu para fazer a defesa. Foi um carrinho perigosíssimo desse jogador, já conhecido pelos carrinhos dele. A seleção brasileira. Ele é muito forte, tem muita arrancada, trouxe para a linha de fundo, carregou. Todo o recuado faz a primeira linha de defesa com dois jogadores aí, já na, praticamente na sua intermediária. Ele já vai apontando o centro do campo, final do primeiro tempo. Nada definido, um grande... Muito bem, recomeça o jogo no segundo tempo. O Brasil inteiro vai curtindo na Globo. Meteu para a linha de lado e lateral. Outra vez. A bola batida de longe. Aí, Arnaldo, é com você. Caiu, se deixou cair, houve o toque. O que eu não vi foi a intenção ali, aquele toquinho que você toca para misturar uma perna com a outra. Lance difícil, né? Se o Arnaldo não falou, é porque o lance é difícil. Não, é que houve o toque, houve. Agora tem que olhar, vocês estão olhando a bola, vocês estão olhando o adversário, se foi um toque casual. Isso é que tem que olhar, porque aí a câmera fechada vai ajudar. Porque mas que houve lembrar, o toque, houve. Eu vou lembrar que o juiz não tem nada disso. Ele tem que apontar na hora, né? Quando é assim, eu sempre digo que o juiz está perdoado. São dois times que fazem poucas faltas, eles chutam muito pouco em gol também. Olha o perigo! Gol contra. Outra vez. Gol contra.
Argentina. Tocou de lado. Ele corta para o meio, fica buscando a jogada, para a marcação, vem em cima. Joga bem, mas eu concordo com o Júnior. Do meio para frente, tá ótimo. Olha o gol! Olha o gol! Eu acho que é um jogador que tem que trabalhar mais finalização. Não é só, às vezes, no movimento, que não tem posição para ele pegar bem na bola, mas muitas vezes clareando também para ele, não consegue bater forte na bola. É um jogador que precisa trabalhar um pouco a finalização. Às vezes nem precisa chutar forte, mas um chute mais preciso. Aí a repetição do lance. Galvão. Liga. A gente já percebe já uma diferença, né? Essa estatística, melhorar essa estatística de chute a gol. Argentina. Sabe como marcar, define, diminui o espaço. Teria que mudar o desenho tático do ataque, colocando um centroavante. Argentina vai mudar. Aí a briga pela bola. Tocou errado. Dois na marcação dele. Vem buscando o empate. Todo recuado faz a primeira linha de defesa com dois jogadores aí, já na, praticamente na sua intermediária. Aí tocou de cabeça. No meio de dois. Todo recuado faz a primeira linha de defesa com dois jogadores aí, já na, praticamente na sua intermediária. Outro toque de cabeça. Arnaldo, arbitragem absolutamente tranquila até agora, né? Tranquilo, e o árbitro se destaca pela sua colocação em campo. Tem 36 anos, um bom preparo físico. Meteu para a linha de lado, é lateral. Outra vez. Meteu para a linha de lado, é lateral. Outra vez. Todo recuado faz a primeira linha de defesa com dois jogadores aí, já na, praticamente na sua intermediária. Arriscou a subida, cortou para o meio. Já vamos aí nos aproximando dos 30 minutos do segundo tempo. Arnaldo, arbitragem absolutamente tranquila até agora, né? Tranquilo, e o árbitro se destaca pela sua colocação em campo. Tem 36 anos, um bom preparo físico. Aí a tentativa de contra-ataque, vai tentar vivendo um contra-ataque. Brigou pela bola e recupera. Meteu para a linha de lado, é lateral. Tá muito mal posicionado. Uma turma tá lá atrás, outra turma tá lá na frente. Tem que se juntar um pouco mais. Bateu! Ele olhou para fazer o cruzamento. A bola tocada pela linha de lado. A jogada era bonita, era perfeita, cortou por lá. O contra-ataque agora pode ser a arma. Ele arriscou, bateu pro gol. Errou o passe. E acabou saindo pela linha de lado. 2 a 0. Argentina.
Ele olhou para fazer o cruzamento. Foi para cima, forçou em cima da marcação, o juiz deu a falta, foi falta, Arnaldo. Falta bem marcado, o zagueiro protegeu a bola e foi calçado, lá por cima marcou. E a bola vai aí pela linha de fundo. Hoje, daqui a pouco, portanto, você fica com o capítulo inédito de Malhação, seu lugar no mundo. Tu faz o corte, carrega, tenta puxar, tenta levar para frente. Aponta o centro do campo, o árbitro. Jack it up.